aqui o lançamento, caixa de 9 pra esse Natal aqui, ó. Beleza? Campo em pinho, maciço, fundo e lateral em ébano, escala rosa e ouro roxinho. Cavaco bom, hein? Preço de custo, hein? Só entrar na loja e comprar. Som grave legal. Beleza, grande Tom na área aí. Valeu, tamo junto.